meus amores, bem-vindos ao canal da Teresa Ativa. Cá estou eu com mais uma receitinha nova no meu canal, meus queridos. Hoje vamos fazer uma sobremesa muito boa. E uma sobremesa que dá o nome de Romeu e Julieta. Romeu e Julieta, como nós sabemos, foi um casal muito romântico, morreram por amor. E que tal uma sobremesa destas para o Dia dos Namorados? Dia de São Valentim. Eu vou fazer a minha sobremesa, que é muito boa e é deliciosa, meus queridos. Vamos lá que eu vou-vos dizer como é que eu preparo a minha sobremesa de Romeu e Julieta. Então eu preciso, para fazer a minha sobremesa, um pacote de bolacha Maria e vamos triturar a bolacha. Não sei se vai ser preciso inteira, mas eu já depende do recipiente que vocês colocarem depois. Que isto vai ser a base da nossa sobremesa. Eu vou fazer nestas duas tacinhas. Esperem que está sujo. Assim. Colocamos a base, alisamos. E aqui estão as minhas tacinhas. O recipiente é a gosto de cada um. Podem usar o que quiserem. Vou reservar no frigorífico. E agora tenho aqui 200 ml de nata, fresca, tem que ser fria para bater. As natas já estão. Agora tenho aqui 300 gramas de queijo creme. O queijo também podem comprar, qualquer marca. Tenho aqui uma, duas, três, quatro colheres de sopa. Cheinhas. E vamos então misturar. E agora vou juntar as natas. Envolvo tudo. Esta sobremesa é muito rápida de fazer, meus queridos. Está quase pronta. Só falta a cobertura. É fácil e rápida. Para o Dia dos Namorados, aqui está uma boa sugestão, meus amores. Para quem não gosta muito de doces, comem uma sobremesa assim, já é muito boa. E o nome também é romântico, Romeu e Julieta. É assim, temos aqui as nossas tacinhas. E vamos colocar dentro. Alisamos. Já aliso com uma colher limpinha, depois. E agora então vamos levar
Alisamos bem e levamos ao frigorífico. Enquanto preparamos a cobertura. Assim, vai para o frigorífico. Agora para a cobertura, eu tenho aqui, que eu comprei, tenho uma lata, isto é plástico, pronto, uma caixinha de goiabada, que tem 600 gramas, mas há umas mais pequenas. Esta goiabada encontra-se nos supermercados. Perto da marmelada, onde compramos a marmelada, tem a goiabada. A goiabada está aqui toda, já cortei aos bocadinhos. Cortei estes bocadinhos mais pequeninos, vou reservar, que é para colocar por cima. E esta então, vamos colocar aqui no tacho. Vou colocar 150 ml de vinho do Porto. E vamos mexendo. Agora que já está a aquecer o vinho do Porto, não é? O álcool vai evaporar, mas o sabor fica aqui. E vamos então mexendo sempre até a goiabada se desfazer toda. Ficar tipo líquida. Vamos mexendo. Fica deliciosa esta sobremesa, meus queridos. Vale a pena fazer porque é muito fácil de fazer. Estão a ver como se desfaz? Desfaz-se bem. Tem que estar é quente. Agora vou reduzir um pouco a temperatura, vou botar no médio, porque estava no máximo, agora que já ferveu, eu vou mexendo sempre assim, ajudamos assim para baixo também, para se desfazer, porque a goiabada é muito dura, temos que cortá-la aos bocadinhos para colocar aqui dentro. Quem não quiser colocar tanto o vinho do Porto, pode colocar água, um pouco de água. Também fica bom. Não fica tão bom, mas agora vou reduzir para o mínimo e vou deixar assim mais um bocado. Não convém a alta temperatura. Quando virmos que está toda desfeita, retiramos e deixamos arrefecer um pouco. Que esta vai ser a nossa cobertura para a sobremesa do Romeu e Julieta. Vou retirar e vou colocar em cima de uma grelha para arrefecer, porque agora já está. Meus queridos, já retirei as tacinhas do frigorífico e a nossa cobertura já está pronta, está fria. Então vamos começar por decorar. Acho que já deve dar para cada uma. Vamos espalhando. Assim. Damos a volta para espalhar. Fazemos o mesmo a esta.
Espalhamos bem. E tenho aqui os bocadinhos, então vou colocar por cima. Mais um bocadinho. Isto é a gosto. Vocês, se não quiserem colocar aos bocadinhos, não coloquem. Eu coloquei porque é para ficar mais bonito. Vamos então colocando. Vocês, se quiserem, botem toda assim. E já está derretida, pronto. Mas se não quiserem, se quiserem fazer como eu, podem fazer, fica bonita. E depois comer assim uns bocadinhos da goiabada. Sabe tão bem. É docinho. Assim. E agora, como sobrou, meus queridos, eu fiz nesta grande. Vou-vos mostrar, vou retirar as pequeninas. E vou-vos mostrar então a grande. Estão a ver? Agora eu vou aproveitar e vou então virar tudo aqui na taça. Se não quiserem virar toda, pois podem guardar no frigorífico e depois comer com um pãozinho, é como a marmelada. E aqui está a minha sugestão das minhas sobremesas para o Dia dos Namorados. Temos a taça grande ou as taças individuais. E assim, coloquei este paninho vermelho também, faz parte da decoração do vermelho. Fiquem com a minha sobremesa de Romeu e Julieta para o Dia de São Valentim. O dia dos namorados, o dia do amor, meus queridos. É uma sobremesa muito boa, muito fácil de fazer, como vocês viram, e muito rápida. E não é caro. E depois também fazemos uma coisa diferente. Para não ser sempre bolo, sempre... Pronto, cada um faz o que quer. Espero que gostem, meus amores. Não se esqueçam de deixar o like. Quem ainda não subscreveu no meu canal, subscrevam-se. Aproveitem a oportunidade do amor, da paz, de tudo. E subscrevam-se no meu canal, meus queridos, porque é grátis, não pagam. Meus queridos, sigam-me nas redes sociais, Instagram, TikTok, Facebook e aqui, claro, no YouTube, meus amores. Obrigada a todos vocês por estarem sempre desse lado. Beijinhos e já nos vemos no próximo vídeo. Tchau, beijinhos, até o próximo vídeo.